Ay, 14, 15, 6, 17, 7 diamantes, agora eu tenho. Para deixar de ser burro.
tô na outra conta, então nessa conta eu não tenho emote. Viu que eu conheço alguém? Vacilei, hein? Ah, vacilei. Vacilei que nem um frango. Ah,
pero sí importa. Porque se enfadan. ¡Ay! Se enfadan. No, ¿por qué? Drone que tinha um cara por aqui. Tá, peguei aqui. Mas, gente, esse vídeo vai ficando por aqui. Se vocês tiveram gostado, se inscreva no meu canal e passa no canal do Fox Game Matos e também no outro canal dele, que é Cauã Ver Vídeo. E tchau, falou! A gente pausa esse vídeo, tchau!